Pacheco e também Rafael Martins. Sempre titular no 11 iniciado no Moreirense. O lado do este ataque da equipa do Portimonense, aí ele tomou nota para matar a espada do Ricardo. O jogador do Portimão tem a acesso. O Portimão está assinado já no momento do ataque do Portimonense. Fica! Fica!